Eu tenho uma novidade para a senhora que passa horas na cozinha. QB, o refogado pronto da Goloso. Feito com tomate, cebola, alho, salsa, pimenta. Tudo igualzinho ao seu. A única diferença é que a senhora economiza 15 minutinhos na cozinha. E o que fazer com esses 15 minutos? Oh, minha senhora, não sei. Aproveite e descanse. Refogado QB Goloso. Não dá trabalho e é gostoso. Para o homem. Tighty. Perfumes irresistíveis. Tighty. Tighty. Tighty, o duche de prazer. Tuli, Tuli é um bom amigo. Tuli ursinhos, de mel ou chocolate. Já vi que recebeste a mensagem. Já vi que não fui a única. Nivea Fórmula Plus. O novo 2 em 1. Shampoo mais amaciador, mais proteção. Proteção contra os secadores. Proteção contra os rolos. Proteção contra as lavagens frequentes. A proteção para um cabelo bonito e saudável. Nivea Fórmula Plus 2 em 1. Shampoo mais amaciador, mais proteção. Dentro de alguns motores, há um herói que protege cada peça, cada milímetro, cada pormenor. Esse herói, que combate pela juventude do seu motor, é Castrol GTX3. Quando lhe disserem que alguns motores não envelhecem, pergunte se usam Castrol GTX3. Castrol GTX3, a peça vital do motor. Iogurte com pedaços da longa vida. Come-se com prazer. Eu vivo com o meu tempo, o progresso, a performance. Para combater as rugas, escolhi a última descoberta dos laboratórios L'Oréal. Active Anti-Read Plenitude. Após 4 semanas de utilização, testes científicos provaram que o Active Anti-Read reduz visivelmente as rugas e rídulas e alisa o relevo da pele. As minhas rugas batem-se, a minha pele fica mais lisa, mais firme. Ela resplandece de juventude. Active Anti-Ride Plenitude L'Oréal retarda os efeitos do envelhecimento. Foi-me pedido um teste à super eficácia do novo Radiomáquina. Agora, graças à sua fórmula lipoativa, é ainda mais eficaz a remover nódulos de gordura e a eliminar sujidade e odores. Vamos tirar a prova? Sem dúvidas, perfeitamente limpo e com um cheiro fresquíssimo. É ainda mais eficaz. Radiomáquina. Limpeza e frescura insuperáveis. Escola de Cozinha. Hoje, filetes de pescada panados. Precisamos de uma boa pescada. Cortamos em filetes e vamos paná-los. Com Pesca Nova é mais fácil. Filetes de pescada panados Pesca Nova. Ricos, estaladiços. Já? E com o tamanho de 4. Saborosos. Filetes de pescada panados Pesca Nova. Quer perder 2 a 3 quilos em 3 dias? Biolite. Na sua farmácia. Decidimos testar o nosso frigorífico em casa de uma família tipicamente portuguesa. A família tem sempre razão. Indesit está para durar. Procurar para quê? Os prémios vão ter à sua mão. São 5 cheques de 1000 contos cada e moderníssimos jogos de vídeo. Basta enviar 3 marcas Saludens recortadas de qualquer embalagem de arroz Saludens. Veja nas embalagens e concorra já. Ganhe com arroz Saludens. Que riqueza de arroz. Os laboratórios Garnier criam o sistema multiprotetor Ambre Soleil. Proteção reforçada. Ação anti-envelhecimento. Resistente à água. Ação hidratante. Ambre Soleil bronzeia-se com toda a segurança. Garantido pelos laboratórios Garnier Paris.
Soldado, quero ver o chão deste quartel mais brilhante do que a minha folha de serviço. Mamã! Meu filho, limpa-os com champa. Vão brilhar como espelhos. A champa com BioQuat. É o lava-chão que limpa e desinfeta cozinhas, quartos de banho e o chão de toda a casa. Muito bem. E gordura nada. Cheira a limpo, soldado. Brilhante, brilhante. Cabo. Promovido! Que grande sorte, pá. Sorte nada. Champa! Chegou o melhor para lavar o chão. Champa com BioQuat, o especialista. Vem aí o grande jackpot. Gemé. Unhas fracas que se partem são OR. A solução? Em 10 dias, unhas mais longas, mais fortes. Dorcilong reforça a queratina das unhas e, além disso, o meu verniz Gemé dura duas vezes mais tempo. Unhas mais fortes, mais longas, mais belas. E agora, Durci Pastel. Os endurecedores com cor de gemei. Novo shampoo. Shampoo Express 2 em 1. Studio Line da L'Oréal. Shampoo e amaciador. 2 em 1. Espuma extra suave. Cabelo extra solto. Shampoo Express. Brilho extra. Extra macio. Shampoo Express 2 em 1. Studio Line. Cabelo duas vezes mais belo. Belo e rápido. Shampoo Express 2 em 1 de Studio Line. Calipo, o arrepio irresistível. Dão-a lá. Queijo universal. Sabor tradicional. Agora Milovita oferece mais de 1000 prémios. Ganha todas as semanas cassetes, pranchas, bicicletas e rádios leitores de cassetes. E ainda todos os meses um automóvel para a tua mãe. Recorta o código de barras Milovita do fundo da embalagem. Cola 2 por postal e manda para a Milupa. Concorre já. Milovita, 1000 prémios, 1000 razões para gostar. Com um caldo Knorr, o frango à jardineira fica mais apurado. Bem temperado. No seu guisado. Experimente também. Knorr tempera naturalmente melhor. Cinema no Canal 1. O Liceu de Fan Street organiza um campo de férias. Na primeira noite surgem alguns problemas. Mas o pior ainda está para chegar. Esta quarta-feira, em primeira matiné, a turma das barracadas. Dá licença aí. Gerson, que surpresa!